panela. Vamos adicionar a manteiga, o alho, o corante e as duas colherzinhas de água, que é para o alho não queimar, gente. Ele fica dourado e não queimado. Por isso que eu adiciono essa água. E vamos adicionar, por último, o molho de tomate. Nossa, tá um cheiro delicioso. Quando você vê que seu alho já deu uma boa dourada, você vai adicionar o macarrão. Olha como tá soltinho, né? E vamos misturar. Feijãozinho também, pra fazer um acompanhamento com o meu macarrão. Você pode fazer um bife. Pronto. Agora, pra finalizar, adicionar umas folhinhas de cheiro verde. A gosto, viu, gente? A gosto de vocês. Aqui eu botei só uns quentos. Olha que maravilha. Olha que delícia de macarrão. Ficou soltinho, gente. Olha pra isso. Que gostoso. Bem solto.